vamos conhecer a Cafeteria de Maria, esse empreendimento que já é sucesso aqui no Cariri Center Atacarejo. Vem você também se saborear com esse novo empreendimento. Agora eu vou conversar com o proprietário da Cafeteria de Maria, que fica aqui dentro da Atacarejo Cariri Center, Maurício Ney. Olá, Maurício, bom dia, tudo bem? Bom dia. Maurício, fala pra gente, como é estar empreendendo aqui dentro do Cariri Center Atacarejo, que a gente já vê que já é sucesso? Apesar de eu estar vindo de outro segmento, mas recebi esse convite, graças a Deus, tá aí. Um sucesso aqui do Cariri Center, né? Quem tá vendo que é sucesso nessa inauguração maravilhosa, aguardar esse retorno, né, do investimento. Com certeza vai vir muito rápido, que eu vejo que o Atacarejo Cariri Center já é sucesso. E o que o de Maria, a cafeteria, traz de diferencial aqui para Juazeiro do Norte? Diferencial são variedades nossas, né? Muitos doces, salgados, crepiocas, tapiocas, tudo de bom aqui. E o café? O café da de Maria é um café diferenciado? Diferenciado. As meninas todas treinadas. Então é, a gente aguarda a presença de todos aqui. Vamos saborear, vamos ver o diferencial do nosso café. É uma Cafeteria de Maria aqui no Cariri Center. Vem prestigiar esse grande empreendimento você também. É um ambiente que realmente vai ressaltar muitas coisas aqui no Cariri e queremos abranger não só o Cariri, mas quem vier de fora a gente agregar valores. Com certeza é um grande diferencial ter uma cafeteria que tem cafés especializados, né? Isso fala pra gente dos cafés que os juazeirenses podem encontrar aqui na de Maria Cafeteria. Justamente, a gente não vai ter só o café tradicional, teremos cafés expressos, cafés bastante trabalhados, vem uma pessoa justamente de Fortaleza trabalhar esses tipos de café para a gente servir bem com qualidade aqui no Cariri. E fala da variedade de sobremesas que eu já estou vendo ali, que a de Maria tá uma delícia nisso. Justamente, veio a responsável, a Leila de Fortaleza, trabalhar com a gente, certo? É, temos uma variedade de sobremesas, temos os brownies, os bem casados, os brigadeiros gourmet, então assim, é uma série de guloseimas que realmente estava faltando aqui na nossa região. Com certeza a de Maria é muito bem-vinda, porque o Cariri só cresce nesse setor de alimentação e a de Maria mostra que vem com toda a qualidade para fazer o diferencial, não é isso, Lamar? Justamente, a gente vem trabalhando, né, há um certo tempo para que a gente possa mostrar para nossos clientes que realmente viemos para ficar e vamos encher a bandeira da de Maria para que a gente possa dar o gás total. Bom, eu gostaria de agradecer a sua participação no Multimídia. Muito obrigado e sejam bem-vindos e quero fazer um convite a todos que ainda não conhecem aqui, né, o Atacarejo, venha conhecer a de Maria e garantir um café expresso da hora. E os funcionários da de Maria Cafeteria receberam um treinamento especializado do Auricélio Sidraque. Ele que veio para cá dar um treinamento, é barista, e vai mostrar pra gente aqui um café diferente, todo especial na de Maria. Olá, bom dia, tudo bem? Bom dia, tudo bem, pessoal? A gente vai apresentar agora um café aqui, um frappé de paçoquita. Ele leva café, sorvete de creme, paçoquita e chantilly. Com certeza parece ser uma delícia, hein? Só pelos ingredientes. Muito gostoso. Vem provar aqui na Cafeteria de Maria. Auricélio, fala pra gente a especialidade de um barista. A principal especialidade é tirar um bom café expresso, fazer uma boa vaporização de leite. E o restante só acrescenta, é um chocolate, é um sorvete. E aí no dia a dia ele vai conseguir desempenhar boas bebidas, criar boas bebidas e aí sempre tá renovando seu cardápio. Café paçoquita você só vai encontrar na Cafeteria de Maria, aqui no Atacarejo Cariri Center. E agora eu vou lá provar e me deliciar.